briga entre si no sentido de tomar droga um do outro. O que ocorreu, sim, no, especialmente no caso da M, são chamados ratos d'água ou barrigas d'água. São pessoas que militam na orla fluvial, são pessoas oportunistas que praticam pequenos roubos e muitas vezes até latrocínio. Ou seja, o que é o latrocínio? Latrocínio você mata para roubar e ocultar a autoria do crime. Então, com certeza foi isso que ocorreu. Nós iremos, logicamente, empreender mais diligência, iremos sim dar uma resposta, como já estamos dando, à família da M e a toda a sociedade brasileira e a nossa inclusive internacional em Inglaterra. Só mais uma coisa, a gente já ouviu que teve gente que falou que ela tinha sido esquartejada, mas isso não confirmaram. Isso é uma suposição. Infelizmente, não existe nenhum registro de pessoas que realmente participaram. Há indícios que possa ter ocorrido isso, mas nós iremos sim dirimir essas dúvidas com o encontro do corpo, ou em novas diligências, ou ainda em novos depoimentos, inclusive cariações feitas que deverão ser realizadas entre os autores que estão presos hoje e os outros que vão ser presos futuramente. Ah, ok, então muito obrigado.